Olá, pessoal! Gente, até o Juliano veio parar aqui. Ô, gente, o Juliano foi expulso de casa, ele tá sem teto agora. Gente, eu expulsei o Juliano de casa literalmente, meus amigos. Por quê? Tô sem grana pra castrar o cachorro vai ficar mijando aqui dentro? Pois não vai, tomou duas chineladas na bunda e tá dormindo lá fora. Ah não, gente, não dá, né? A gente ama, cuida, mas sem abuso, né? Eu não aceito abuso nem dos meus cachorros comigo, gente. O papo comigo é reto, direto. E bora pra receita também logo hoje, porque eu tô sarando a gripe, não vou fazer muita enrolação aqui com vocês. Gente, aceitei o desafio de uma amiga nossa do canal, a Loirinha Youtuber, que falou pra mim: Shirley, eu não gosto de giló e eu quero te fazer um desafio. Se você faz uma receita, que vai me fazer sentir vontade de comer essa receita. Loirinha, vou tentar, né? Vou tentar. Quando a gente realmente não gosta de uma coisa, eu mesma, quando eu não gosto de uma coisa, pode fazer do jeito que for, a mágica, a macumba que for, gente, eu não consigo comer. São poucas coisas que eu não consigo comer na vida. Mas quando realmente eu não gosto, eu não gosto. Mas eu aceito o desafio, vou fazer. E eu espero que você provaria, se você fosse em algum bar, que é um petisquinho de boteco, chama Gilositos, que é giló empanado com Doritos. Eu vou mostrar aqui pra vocês, eu vou dar a volta aqui, não sei se tá dando pra vocês verem, ó. Ó, giló empanado com Doritos e com massa de batata, gente, porque a receita original, ela é feita com massa de farinha de trigo, mas eu não estou comendo carboidrato direto, no caso farinha branca, então eu vou fazer com batata, tá, gente? Perdi 3 quilos, mas tive que dar um tempo na dieta, porque eu tava sentindo muita fraqueza por causa da gripe e tive que entrar na sopa com macarrão, gente, porque senão não levantava, não. Então é isso aí, pessoal. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, compartilhar com os amigos de vocês. Dá uma força pra gente, seguindo a gente no Instagram, tá, gente? É, agora, esse começo de ano, normalmente as visualizações dos canais dão uma caída boa. Então a gente tá realmente precisando mesmo de grana, gente. Então vamos dar uma força aí pra família Paiva. Vocês sabem que com toda humildade do meu coração, não escondo nada de vocês. Eu criei essas meninas aqui sozinha. Com toda a felicidade do mundo, gente. Mas tem hora que o negócio aperta, que nós tá apertadinho. Então nós tá precisando mesmo da ajuda de vocês. Não tenho vergonha de pedir, não tenho vergonha de contar, não tenho vergonha de falar. Esse mês todo mundo aqui em casa ficou doente. A gente gastou muito com farmácia. Então a gente tá realmente precisando muito da ajuda de vocês. A gente não tá pedindo pix nem nada. A gente só tá pedindo pra vocês compartilharem os nossos vídeos, deixar like, deixar comentários para o vídeo alcançar mais pessoas. Ok, pessoal? Então bora pra receita. Deixar cozinhar no vapor. É pra amassar ele assim, ó? É. Ah, tá. Quebrar ele assim. Quebra bem quebradinho pra mamãe, tá? Você consegue? Consigo. Coloca mais. Nossa, eu vou lamber muito isso. Você vai lamber seus dedinhos? É. Você consegue amassar? Mais colocar mais um pouco? Mais um pouco? Pode colocar. Eu preciso de muito. Já foi 3 sacos, tá bom, né? É. Você gosta de amassar Doritos? Olha aí, minha mão. Deixa eu arrumar meu lugar nele. Gente, minha mão tá limpa, tá? Tá voando Doritos. E aí, amassou a parada, cara? Amassei. Mas comeu que amassou, né? Ó, gente, o ingrediente aí reduzido. Tamanho do bucho do menino. Você comeu quantos? Eu comi um saco. Só um saco? É. Então, deixou. Tá bom, então vaza desse que você acaba com Doritos e não dá nem pra fazer o giló. É. Solta isso, menino. Doritos com giló? É. Meus amigos, ó, a batatinha já tá cozida. Já tô deixando aqui esfriar, porque eu não sou obrigada a queimar os dedos. Ó, gente, aí eu vou cozinhar aqui um giló no vapor. Eu cozinho tudo no vapor, porque eu acho que preserva mais as vitaminas e tudo que eu vou fazer não fica aguado. Então, quem quiser cozinhar na água, eu prefiro no vapor. E aqui está os nossos gilós, ó. Gente, sem tempero nenhum, porque nós vamos temperar agora
quando a gente for fazer a nossa massa. Aqui, ó, gente. Vou amassar enquanto tá quente, porque como a batata, ele é mais fácil amassar enquanto tá quentinho, ó. Vou amassar o jiló. Gente, é fazer uma pasta rústica. Não precisa amassar até virar um creme, não. Ó, agora nós xuxa aqui a batata. Gente, um fio de azeite de oliva. Ralo um dentinho de alho. Pimenta do reino. Agora eu vou jogar aqui essa mistura de batata com jiló, tudo amassadinho. Vou adicionar aqui mais ou menos 150, 100 gramas de farinha de trigo. Gente, vai depender aqui de dar o ponto com a massa boa que eu quero mexer. Mexer rápido para não empelotar o negócio, gente. Tem que dar uma cozida na farinha de trigo, porque senão fica com gosto de farinha de trigo crua. Lembrando para não socar muita farinha de trigo no negócio, porque senão a massa fica pesada, gente. Vou adicionar aqui caldo de legumes prontos. Gente, já me perguntaram, Shirley, o que é que você acha de caldo pronto? Gente, eu acho uma porcaria. Mas acontece que de vez em quando, principalmente em comida de boteco, esse glutamato monossódico reina. Então você já fica sabendo o que você está comendo quando você vai no bar, né? Vou colocar dois, porque um só não é suficiente. Nós vamos precisar de dois. Agora nós vamos cozinhar essa massa, gente, como se eu estivesse cozinhando uma massa para coxinha. Ó, vamos bater na massa e vamos cozinhar. Meus amigos, ó, já começou a desgrudar do fundo da panela. Vamos dar uma lambuzada de azeite na mão. Gente, só uma lambuzadinha. Pega uma massa, nem muito fina, nem muito grossa. Dá uma enroladinha. Gente, ó, ficou como se fosse uma massa de coxinha, ó, meus amigos, ó. Ó, peguei um queijo Minas frescal. Frescal, esse aqui tá meio curado. Xuxei aqui no meio, gente. Dá uma xuxada boa assim, ó. Ó, vai fechando o negócio. Ó, gente, feche, feche. Com gosto mesmo, porque senão esparrama tudo na hora de fritar. Ó, gente, fechou a bolinha. Passa na maizena. Xuxa no ovo. Passa no Doritos. Joga na manteiga. Ah, gente, vim aqui mostrar pra vocês o meu bolito de jiló. Ó, minha amiga. Isso aqui é invenção da minha ideia, viu? Não sei se ficou bom, não. Não sei se ficou bom. Vamos ver se ficou bom, ó. Cara. Tipo, meu Deus, ficou bom. Ó. Ficou bom. Tô usando aqui uma geleinha de pimenta. Ficou bom, sim. Ao meu paladar. Gente, mas eu sou suspeita pra falar, porque eu sou muito individualista nessa parada de não querer comer o que não gosta, sabe? É. Eu fiz uma massa de coxinha. Só que com batata e jiló. E recheei com queijo mineiro. E empanei com Doritos. Ó. Opa! Opa! Que você tava comendo? Uhum. Acabei de falar aqui o que eu tava comendo. Não ouvi. Fala lá, pessoal, meu bem. Olá, pessoal! Gente, delícia. É. Minha amiga, desafio aceito. Como é que é? Missão dada, missão cumprida. Porque Goiânia é assim, a gente não nega fogo não, tá?
Amo você. Obrigado pelo desafio, viu? A gente se diverte muito quando a gente tem que fazer esses vídeos. Tanto é que eu peço para vocês aí, se vocês quiserem algum outro desafio, deixa aqui nos comentários do canal. Ou segue a gente lá no Instagram e deixa inbox lá, que a gente vai estar sempre fazendo, claro, que o possível para poder atender vocês. E eu adoro desafio, gente. Nossa, minha cara. Nossa, eu não fico quieta. É isso aí, meus amigos. Amo vocês e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.